filmar meu braço aqui, todo arrepiado. Por que que isso acontece? Família, é o seguinte, o dia tá só começando. Bom, e agora, família, eu vou fazer duas coisas bem legais, tá? Que eu gosto de fazer de madrugada. A primeira delas é ler meia hora de livro. Então, o livro que eu tô lendo hoje é o Infodélice, que é a continuação do livro Seja Foda do Caio Carneiro. Trouxe a minha água. E outra coisa importante, eu vou tirar aqui agora, mas também meia hora para dar de atenção aos meus alunos de mentoria. Ou seja, eu respondo eles, sim, eu respondo meus alunos de mentoria essa hora, às 4:30 da manhã. Agora, por exemplo, vou mostrar aqui ao vivo para vocês, tá? Vou entrar aqui na conversa com o Gabriel, que é um aluno meu de mentoria. Espero que o Gabriel não tenha problema nenhum. E vou clicar para vocês verem, vou dar uma atençãozinha para ele, pra gente não vai responder porque ele não tá acordado. Mas, ó... Vou te mandar com certeza, irmão, em relação ao último componente do produto. Ó, e aí olha o que ele botou aqui, evolução da barba. Já me mandou um resultado que ele teve incrível. Vou mostrar para vocês ele antes e depois, tá? Esse aqui é um aluno novo meu. Já tá apreso, tá bonitão. Não tem ainda nem 30 dias de mentoria. Vai olhando a evolução dele. E aqui eu vou dando atenção pra eles. Até botei aqui, ó. Parabéns, caraca. Parabéns, Gabi. Botei o machadinho, que é um símbolo que a gente tem. Que ele é meu aluno de mentoria. E agora eu vou tirar aqui mais 30 minutos pra responder outros alunos de mentoria. E olha que legal, cara. Eles postam vídeos de resultados se motivando uns aos outros. Dá uma olhadinha nesses vídeos aqui, cara. Ó. Tem muita gente aqui, ó. Esse aqui é um vídeo do Iloir, ó. Fala, galera, tudo bom? Bom, eu tô aqui pra falar um pouco sobre como eu era antes de conhecer o Fialho. E eu era basicamente isso. Usava casaco pra esconder a gordura, que eu sempre fui muito inseguro com o meu corpo. Sempre fui gordinho, sempre fui gordo. E esse aqui, ó, vou mostrar uma fotinho do Iloir agora pra vocês, ó. Não, esse aqui é outro aluno já. Olha a diferença aqui, antes e depois. Esse é o Wesley, ó, Wesley, cliente de consultoria e mentoria. Olha o que ele botou aqui embaixo, antes de conhecer o trabalho do Fialho, depois de conhecer, vamos fazer o vídeo e mostrar os resultados. Eles mesmos se motivam de fazer os vídeos porque se sentem bem, se sentem com uma autoestima muito melhor. Olha esse aqui pra você ter uma ideia, primeiro cara da foto aqui também, é o mesmo do terceira foto. Olha a evolução desse cara, renovou 20 anos, né, incrível. Ó, esse aqui a gente já mostrou. Ó. Esse aqui é o mesmo. Antes e depois com barba. Deixa eu mostrar mais. Tem meninas também. Olha esse aqui, cara. Dá um zoom. Esse cara aqui, Ricardo, o nome dele. Grande Ricardo, esse cara é um gênio. Olha ele antes. Olha ele durante. Já que já melhorou bastante. Só que ele já tinha perdido 20 quilos, tá? Isso aqui foi em menos de 2 meses. E agora, olha como ele tá. Esse aqui é aquele tiozinho que vocês viram na foto lá, ó. Esse cara aqui, ó. É esse aqui, ó. Então, pra não ficar muito grande o vídeo, só pra vocês terem uma ideia da importância que eu sempre falo de você ter um mentor. Alguém que vai ajudar você, que vai forçar você a subir de nível. Aí é pra isso que eu tô aqui. E agora, que eu já dei uma atenção aqui pros meus alunos, eu vou ler meia hora do livro que eu tô lendo nesse momento, inclusive tá marcado aqui. E agora, família, que são 5 e pouquinho da manhã, eu faço uma coisa muito legal, que é dar um trabalho bem grande, que é roteirizar os vídeos pro YouTube, os vídeos que vocês veem no canal. Então coloco minha garrafinha de água aqui, lá dos meus produtinhos. Importante lembrar que os meus produtos, antes que vocês perguntem, vem lá da Bela Aqua, farmácia de manipulação. Aqui dá uma olhadinha, ó, no conteúdo. Aqui eu tô roteirizando, o vídeo de hoje se chama 5 segredos que as mulheres jamais contam pros homens. E por que eu tô gravando esse tipo de conteúdo? Porque é muito importante entender como a mente feminina trabalha e usar isso a nosso favor pra seduzir elas, pra ter mais sedução. Uma outra coisa legal de mostrar pra vocês também, família, esse processo de criação que é feito, que quase ninguém mostra, mas o pai aqui vai mostrar pra vocês, tá?
Galera, dá uma olhadinha. Fiz uma edição bem básica aqui na foto. Aqui é como ela sai da câmera, ó. Escura, não dá pra ver todos os detalhes. E aqui eu fiz uma correção muito rápida de foto. Vocês viram que não demorou um minuto, ó. E aqui já é a foto corrigida, com algumas correções bem interessantes. Eu clareei a foto, enfim, tirei algumas cores do fundo, com apenas alguns toques, tá bom? Isso aqui é o primeiro passo da correção de fotos. Também não vou dar muita palhinha pra vocês aqui, já tá bom assim. Fiquem ligados aqui no canal. Em breve vai estar saindo um clipe novo do Fialho e outra coisa. Música de motivação e superação. Vocês vão gostar demais. Então, família, agora já são aqui perto das 6h20, que é a hora que eu começo a programar as coisas para minha live. A live que eu faço todos os dias, de segunda a sexta, aqui no canal, às 6h45 da manhã. E o que que eu faço? Bom, primeiramente eu troco de roupa, né? Não é a mesma roupa que eu acordo. Aí eu vou lá agora, arrumo as luzes na cozinha e faço um limãozinho para eu tomar junto com glutamina para minha esposa. E eu vou mostrar isso para vocês agora. Vou trocar de roupa, vou botar a minha peita da Landerlan. Dá uma olhadinha aí. Ó, e agora vamos lá pra cozinha que eu vou mostrar pra vocês como é que é o passo a passo que o pai faz aqui todo dia de manhã. Como vocês podem ver, família, aqui é o espaço, ó, onde eu faço as lives, tá? Então o que acontece? Lá eu tenho o ring light e aqui eu tenho duas softbox que eu ligo elas e coloco elas pro teto, ó. Para que a luz possa rebater lá e não ficar tão dura no nosso rosto. Então por isso que fica tão bem iluminado. E se você olhar lá pela janela, não sei se está para ver, ainda é madrugada. Então, não sei se está para ver aí, edição, produção, ó. Ainda é madrugada. E a gente já está aqui produzindo conteúdo para vocês. Então, família, agora chegou a hora que eu preparo o meu limão com glutamina da minha esposa antes de acordar ela e também já aproveito e deixo pronto os suplementos que eu vou usar durante o dia. Aproveito e faço tudo de uma vez só. Então, quais são os suplementos que eu uso hoje em dia? Ah, Fialho, eu uso um monte de coisa? Não, eu uso a Whey, uma Whey boa, normal, tá? Eu tô usando a linha Darkness agora. Todos os meus suplementos são da Madrugão, como todo mundo sabe. E aqui embaixo na descrição, quem quiser comprar com desconto, é só usar o cupom FIALHO e você ganha 15% de desconto. Então usa o cupom do pai, ajuda o pai e se ajuda você mesmo. Então usa whey protein, glutamina e creatina. Esses são os principais, inclusive os três aqui são da linha Darkness, né? Da Integral. São os três produtos que realmente fazem toda a diferença. E claro, para dar um up no treino, eu uso o pré-treino. O pré-treino que eu estou usando hoje, tá? É o Jet Fuse, é muito bom. Mas também tem um outro que é muito bacana que eu vou mostrar pra vocês agora. Ó. Bom, é esse aqui, ó. É o Venom, tá bom? Da Dragon. É muito bom. Deu uma época que eu tô fazendo aqui realmente merchan, até porque. Ou oh, é Dragon, patrocina o pai aqui, que é suplemento de vocês é demais, hein? Mas o Jet Fuse e todos esses outros tem na Madrugão, tá? Então agora eu vou preparar aqui, como você vê como é fácil, ó. Eu pego três limões, coloco um limão e meio pra ela e um limão e meio pra mim. Depois que eu coloquei um limão e meio espremido dentro do copo, eu vou botar uma medida de glutamina, bem simples. Sendo que eu já tomei meu Natural Fitness, já tomei aquele monte de coisa que vocês viram lá, então é impossível a gente não começar o dia 300% a milhão, né? E é muito bom o limão, cara. Esse azedinho dá na boca. Então, família, agora que eu já fiz o limão da minha esposa, antes de eu acordar ela, já aproveito que eu tô aqui na correria e já monto o meu pré e pós treino. Então, o que que eu faço? Ah, mas tem muita polêmica, porque o que acontece? Essa aqui é a minha shakeira de pré-treino. Então, eu boto 5 gramas de creatina nela e mais 5 gramas na de pós-treino. Sim, eu gosto de usar 10 gramas de creatina por dia, tá bom? Depois, glutamina. Mesma coisa. Eu já usei glutamina aqui no limão, então eu não vou usar glutamina no meu pré-treino, somente no meu pós-treino. Então boto mais 5 gramas aqui. Esse aqui é o meu pós-treino. Eu sempre sei porque as shakeiras da Madrugão são parecidas, porém essa daqui ela tem uma paradinha embaixo, então eu sei que essa daqui é do pós-treino sempre. E agora eu vou botar uma dose da Whey, que dessa Whey aqui são 2 scoops. Então vamos lá, 1, 2, e o chorinho aquele de boteco, né, que a gente sempre precisa. Esse aqui que faz a gente ficar grande. Lembrando que não é 2 doses, tá? A dose são 2 scoops. Então, meu pós-treino já tá aqui pronto. E agora só vou terminar aqui meu pré-treino. Aqui no vídeo de hoje, eu vou estar usando e vou mostrar pra vocês o treino também. Vou mostrar. Eu vou usar o Jet Fuse. Olha, ele é rosinha por dentro.
o sabor é muito bom. Sem enrolação, sem frescura, ó. Tá pronto, tá preparado. E agora vamos lá acordar a minha esposa. Como vocês estão vendo, ela já tá pronta pra fazer a live. Ela vai sair da cama bem dizer pra live. Vou abrir a porta, já deixei a luz do banheiro acesa pra poder filmar um pouquinho melhor, poder enxergar. Espero que ela tenha se acordado. Dia. Tô te fumando o pessoal do canal lá, ó. Vim trazer teu limãozinho. Só que o pessoal do canal tá te vendo lá. Tá com vergonha? Ah não, o pessoal vai achar que tem outra pessoa aí dentro. Manda um beijinho pro pessoal do canal, só. Beijo. Oh, meu amor, tia. Daqui a pouquinho a gente tem a live lá, tá? Beijo. E agora a gente vai lá montar, terminar de montar, só finalizar as coisas pra live. A Duda tem 20 minutos pra levantar, se lavar, colocar roupa e treinar com a gente. Eu vou mostrar pra vocês agora a live. Então, família, agora a gente vai começar a live, né? Aqui é a live de treino pra você que tá vendo o vídeo aí. Sempre acompanha também o canal, né? Todos os dias, 6h45 da manhã, pra perder gordura treinando em casa sem gastar nada, com apenas 15 minutos. E eu vou entrar aqui no meu perfil. Inclusive, queria parabenizar todos os inscritos que nós batemos a meta de 238 mil inscritos, olha, acabamos de bater, ó, 238 mil inscritos, estamos batendo a meta de 250 logo, logo, obrigado. Rapidão, né, quem quiser mesmo, tem que vir todo dia aqui às 6h45 da manhã, perder peso e gordura com a gente. Inclusive, filma lá minha esposa lá, passando muito frio lá, ó. Bom dia, gente. Quanto ao pessoal, o quão gostoso é, amor, acordar às 6h e pouquinho da manhã pra se exercitar. É maravilhoso. A gente tá, hoje deve estar o quê? 7, 8 graus aqui em Curitiba, acho que tá, né? Menos 3, tá 3 graus. Quando a mulher tá nessa posição, a gente consegue ser aproveitado dela assim que ela deixa a coluna retinha. Isso. Bom, valendo! Ó, olha quanta gente legal entrando na live. Isso sem... Isso que a gente nem avisou hoje. Muita gente entrando agora na live. E tem mais coisas ainda. Bom, família, muito obrigado. Como vocês estão vendo, tanto eu quanto a minha mulher, quanto o Lilo da One Blue, a gente está dando o nosso melhor para trazer conteúdo diferente para vocês. E eu fico muito feliz, porque eu sei o que está vindo pela frente. Então, vindo coisas grandiosas e tudo isso para vocês, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus. E a gente se vê quando amanhã tem live, às 6h45 da manhã, aqui no canal. Dobrado amanhã. É verdade. Então, família, a gente terminou a live agora. E como a gente faz todos os dias... Enquanto a Duda vai tomar banho, vai se arrumar pra eu levar ela pro trabalho. O que que eu vou fazer? Um cafezinho gostoso pra gente, né, amor? Um cafezinho preto e um omelete. Tá bom? Obrigado, amor. Vem que eu tô, tá todo eu mundo gostando de tomar café. Enquanto eu faço café pra ela, faz outras coisas pra mim depois. Vai lá. Família, é o seguinte, então agora eu vou fazer um cafezinho. Eu sempre faço de manhã a nossa primeira refeição. Sempre não, na verdade. Depende da fase do ano, né? E agora eu tô em off. Então a primeira refeição do dia é um bom e velho café preto. Sem açúcar, ou então, de repente, às vezes, quando eu tô afim, eu boto um pouquinho de açúcar demerara. Então eu passo um café e vou fazer também um omelete, tá? Eu como meia dúzia de ovos no café da manhã, ovos inteiros, tá? E faço pra mim, pra Duda, e eu vou mostrar pra vocês como eu faço meu omelete pra ele ficar gostoso. Pensa agora que você vai comer um omelete, cara, com sabor de picanha, e o melhor de tudo, sem tempero, sem sazon, sem tempero não, mas sem sazon, né? Ou seja, com tempero zero sódio, muito gostoso. Três coisas importantes lembrar, família. Primeiro, pra vocês não verem como não é mentira, aqui tá a minha marmita, tá? Que é a minha refeição, as minhas refeições, né? Pro resto do dia. E pra que eu possa fazer, inclusive, ó, você vê como tem mais, tá? Tá tudo aqui, todo dia, as refeições estão prontas, tá? E pra fazer o ice cream que eu vou te mostrar agora, que é maravilhoso, você vai precisar de óleo de coco, tá? Extra virgem. Eu não faço ele com óleo,
tá? E para dar aquele sabor gostoso nos ovos que nós vamos fazer, o que a gente vai usar? Esse temperinho mágico aqui, ó. Mr. Taste sabor picanha. E olha que mais legal de tudo. Não sei se dá pra ver na imagem, mas aqui tá escrito, ó. Zero sódio. Então, todo mundo que faz dieta e quer ter um sabor mais gostoso, eu inclusive compro lá na Madrugão, tá? Então é só você arrastar o dedinho pra cima ou clicar no link aqui, usar o cupom FIARE, você vai pagar a média de 10 reais. Isso aqui vai te durar aí 6 meses. Vai dar sabor de picanha em qualquer comida. Ficou pronto aqui o omelete, fui lá, dei um tapa no cabelo, troquei de roupa, né? Eu tinha tomado aquele banho gelado gostoso. Vou servir o omelete pra minha esposa. A gente tem muito pouco tempo. A gente mede aqui de 10 minutos pra tomar café e sair. Então... A Zezé é a nossa secretária. Além de nossa secretária, é uma amiga, uma pessoa maravilhosa. Que a gente me conhece há muitos anos. Ela só trabalha com a gente, porque ela é até empresária, Zezé, tá? E ela vem aqui porque ela é a única pessoa que sabe me cuidar. Ah, eu não sei te cuidar, então. Não, é isso? Quer abrir aqui no meio do nosso... E eu não tenho que separar? Isso. Não, mas a gente colocou, resolveu chamar a Zezé aqui. Eu, principalmente, porque eu conheço a Zezé há pouco tempo, né? Uhum. E até comentei, né, amor? Ela é a melhor, né? De todo mundo. A gente já teve outras meninas que fizeram trabalho junto com a gente aqui em casa. E a Zezé é muito responsável. Ela não vai embora enquanto não termina. Inclusive, a Zezé, ela é tão foda no que ela faz, que ela, pra mim, pelo menos, ela limpa coisas que eu nem sabia que estavam sujas. Ela mostra assim, aqui, fiado, aqui, ó. Deu óleo de... pois é, eu faço cara de quem tá entendendo. Mas, na verdade, eu não... Eu vi que tava limpo depois que ela limpou, porque realmente eu não via sujeira. Ela sempre me cuidou como se fosse... A gente é uma família. Ela sempre cuidou muito bem de tudo. Nunca... Sempre deixei... Nem sabia o que era. Às vezes eu tenho que ligar pra ela. Zezé, onde você colocou esse vestido, essa camisa? E fala um pouquinho então pra gente ali, Zezé. Como é que é ter que aguentar a Duda? A Duda é uma pessoa que eu me preocupo muito. Louquinha pra conhecer meu bebê, que eu não trago pra cá porque eu não misturo serviço com vida particular. Porque patrão é patrão, amigo é amigo. Olha aí, aula pra vocês aí, ó. De vida, né? Isso é uma boa lição. Misturar amizade com vida particular é complicado. Então, quando é pra mim a Duda ter nossa parte de amiga, a gente tem os nossos momentos. Sim. Então, eu não gosto. Ela vai traz ela com você. Não, não gosto porque é meu local de trabalho. Então, vai desviar meu foco, que é cuidar de vocês. Seguinte, família, agora a gente de máscara, né? Mas a gente tá indo trabalhar. E uma coisa que eu sempre falo, que os homens perderam, que a gentileza e a educação de abrir a porta para a mulher. Eu acho que isso, na verdade, é o mínimo, né? Que deveria, a gente deveria ter nos dias de hoje. E agora eu vou levar vocês lá para nossa empresa. Dá uma olhadinha nesse lado da minha vida que você, com certeza, cara, não conhecia.